Taki, taki. Amiga, eu tava conversando com o Arthur. É ele que eu amo ele. O quê? Os quatro que eu amo. Ó, oh, já amo ele, tá vendo? Olha. Ele disse, não é do jogo, do pessoa. O corpo dele. Não tem maldade não, amiga, eu juro. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Amiga, é sério, calma. Amiga, não tem maldade. Calma, filho. Mas eu falei pra ele que na primeira semana, a gente quase ficou. Ah, é? Ele não sabia também, não. Ai, meu Deus. Você sentiu um tchac-tchac? Mas, amiga Carlinha, tu entendeu? Cheguei, hein, gente. Amiga, eu tava confessando pra ela a nossa conversa. Já era. Acabou tudo entre nós. Tô explicando a ela que não tem nada a ver o amor. E ela entendeu. Ela disse que entende. Dorme. Não, lógico. Ela não se ciumenta. Calma! Vé, tô nervoso! Só rindo, cara. Tô nervoso, calma! Peruca tá com peruca grande. Tira esse jogo daí, ó! Abre lá pra ele! Lá vem o jogador, bagunça o jogo! Porque esse bicho é esperto demais, ó! Onde eu tava aí? O Projota tá querendo ir num neutro. Em ele não tá querendo ir em ponta de turma, não. É, tem que apostar pra saber, né? O perigo é ir um que a gente goste. Mas aqui, fazer. Eu não vou pro jogo do Projota, já resolvi. Não vou. Também prefiro ir pro jogo não da turma lá de cima. Não gostei muito hoje naquela brincadeira e falar que ele é sempre o articulador. É, não, estranho aí, não pega bem, não. No caso da Thaís, coitada, depois ficar 5 semanas em xepa... Eu, quando eu fiquei lá, eu não passei fome. O erro foi que eles não deram o suficiente. Eles tinham pra dar e não deram. Meu irmão, na boa mesmo. Esse negócio de guardar dinheiro, eu acho aqui... Não, mas aí eu acho injusto alguém que não... que se controla pra não perder estaleca, tem que estar dando 1.000 e tanto e alguém que não tá se resguardando dá menos porque não se resguarda. É diferente de alguém que tá 3 semanas pegando R$500. E não 500. Tem. Aí é outra coisa. Sim, aí a pessoa tá perdendo estaleca porque quer também. Nunca... Aí porque eu quer, não, Gil. Eu perdi... Do... Não é... Tô falando... Ninguém quer eu porque quer, eu perdi 200 não. Desde o início do programa. Amigo, cada pessoa é diferente aqui. A gente não pode sair julgando assim totalmente. Não é julgando, não. Tô dizendo é que a pessoa... Não... Aí não se esforçou pra guardar. Assim como às vezes você conseguiu não se esforçar pra segurar suas emoções. Acontece com a gente. Ai, pelo amor de Deus, não tem nada a ver, não. Nós não vai querer. Cara, você tá falando uma coisa que é proposital. Não tem nada proposital, não, Gil. Não. Querer comparar alguém. Estaleca. Com minha situação de pessoas que não seguro o que fala, aí é outra coisa, né? Aí não é comigo também. Aí não dá pra comparar. Não, sim, mas você tá mudando o assunto. Mas ninguém tá perdendo pelo que fala. Mas ele tá mudando o assunto. Não tem nada a ver. Eu concordo que tem que sim pensar em grupo, mas a questão é que pensar em grupo com justiça. Porque senão fica um negócio meio desproporcional. Mas o que você quer dizer com isso? Não entendi. Ele tá dizendo igual aquela que você perdeu 500, Fiuk. É sacanagem a gente ter dado a mais, porque você tava com menos 500. Não. Quando ele perdeu 500, eu cheguei pra ele e falei, ele perguntou e foi outra situação. Inclusive, quando eu entrei no VIP, eu não fiz questão nenhuma. Eu fui a pessoa que mais deu estaleca sem problema nenhum. Se você quiser conversar comigo, você conversa num tom normal, não vamos conversar. Não, porque você tá querendo jogar o negócio dele. Não, é a mesma coisa, você acabou de falar, velho. Eu tô citando o nome dele aqui. Eu tô citando, eu tô explicando, dando um exemplo a ele. Eu tô dando exemplo. Eu tô dizendo aqui, não dá pra ser... Obviamente, pensar em grupo, mas pensar em grupo de uma forma justa. É meu ponto de vista. Não, mas agora você acabou de mudar o pensamento, aí. Mudar o pensamento. Você acabou de falar que pensar em grupo em forma justa. Aí beleza, sim. Aí todo mundo concorda. Sim. Mas não foi o que você falou aquela hora aqui, ué. Eu não posso mais falar nada aqui dentro. Não posso dar minha opinião, não posso mais falar nada, né? Porque tudo que eu falar vai ser usado contra mim no tribunal. Eu vou ficar calado, mudo. Se acalme, homem. Que coisa. Tá bom, vou ficar mudo aqui dentro agora. Gente, eu só te falar uma coisa, irmão. Eu não falei pra te irritar, nem não, nada. Você usou um ponto fraco meu. Você... O cara não do foi spoiler. De maldade, sim, mas falar um negócio desse, qual é a necessidade de tocar cara, nesse então ponto? Cara, então você me perdoa, não foi com necessidade. Não, calma, todo mundo aqui sabe, nervoso por todo estão, mundo aqui moço. Sabe que falar dos meus descontroles é algo que me deixa muito mais sim, descontrolado. Aí você entende você que eu... Você poderia ter usado tá. outros tudo pontos, bem. Qualquer outra tá bom, coisa. Então vou jogar pra cima de você. Você não acha que doeu na Juliette o jeito que você falou de pessoas que perdem estaleca, não? Que a pessoa que mais perdeu estaleca nos últimos dias foi ela. Você acha que ela gostou de ter escutado você falar isso?
Sim, não, aí calma, assim. Você falou de propósito? Não, assim como eu também não falei. Ah, você falei. Jogar o Fiuk na roda? Não, moço, eu expliquei pro Fiuk a situação. Mas ele tava ouvindo tudo ali. Então, qual foi a necessidade de você colocar o nome dele na roda? Não entendi. Cara, não concordar com a mesma coisa, tá ok. Sim. Você, uma vez, sentado comigo, falou assim, seria muita maldade alguém colocar assuntos que nos doem aqui dentro. Por quê? Eu só achei que pra você conversar disso era normal, porque a gente já conversou outras vezes, foi normal. Mas todo mundo sabe que eu me descontrolo, é algo que me dói. Não falei mais, não falarei mais, desculpa, tô te pedindo desculpa. E aqui tu ficou trazendo o Juliette e ela tá aí, do meu lado. Nossa, você, qual que é o problema disso? Não, tudo bem. Se você quiser acreditar bem, não falei de maldade, não falei de propósito, não falei com nada, porque eu não sou assim. Se você quiser entender, bem, senão, infelizmente, não tem como eu te fazer acreditar nas coisas minhas.